Olá pessoal, antes da gente prosseguir aqui, né? No final do vídeo vai ter um monte de fotos aí com a aplicação das nossas antenas, tá bom? Um abraço, bom vídeo aí e não se esquece de se inscrever no nosso canal. Valeu aí, tchau, tchau. Olá pessoal, meu muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Estamos partindo para o nosso nono ano. Esse é o nosso novo produto aqui. É uma base magnética, né, para uso veicular e adere toda a estrutura metálica, ferrosa, de aço, etc. Vai um baita de um ímã aqui, ó, super poderoso. Vai com uma borracha especial que a gente derrapante, né, para grudar mesmo e colar no veículo. Ele tem um efeito downforce, né, que seria o vento vai bater aqui, ó, empurra a base para baixo para aderir mais ao veículo, tá bom? E com isso, qual que é a pegada da nossa base nova aqui? Você vai instalar o seu cabo e instalar a sua antena aqui. Pifou o cabo, você troca o cabo e continua com a base. Hoje as bases do mercado atualmente, pifou o cabo, você joga a base inteira fora, quer dizer, tem um custo a mais, um desperdício a mais de material, né? E nosso material é ecológico, quer dizer, feito para durar mesmo, porque você pifou o cabo, você troca o cabo, não troca a antena inteira. Tá bom? Vai com chapa poderosa aqui de alumínio, ó. Os parafusos expostos são de aço inox, feito para durar, tá? A fita que é a base de chuva também, contra chuva. E é isso aí, ó. Muito obrigado por ver nossos vídeos. Somos empresa de engenharia e vamos deixar o anúncio aqui também, o link para onde comprar, tá bom? E aproveito a oportunidade aí para agradecer nossos representantes, nossos distribuidores. E não se esquece de virar nosso canal aqui e deixar seu contato, hein? Em breve vamos estar encaminhando para os nossos distribuidores de base magnética. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Segue uma outra aplicação para nossa base aqui, né? Vamos supor, vamos vender nessa configuração aqui também, ó. Tá vendo? Ela já montada com cabos diversos aqui. A mesma base, tá vendo? Pifou o cabo, você troca o cabo e continua com a base. E você vai poder ligar a antena PX, a antena dual band, antenas profissionais. No caso aqui é uma antena dual band nossa aqui também, tá bom? Meu, muito obrigado aí, ó. Não se esquece de se inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Eu vou fazer um vídeo sobre essa base agora com o cabinho já. Valeu, um abraço e até a próxima aí. Muito obrigado, hein? Não se esquece de se inscrever no nosso canal, hein?